Um comandante antigão da Varig entrou em um restaurante em Sinimbu, lá no Rio Grande do Sul, e viu um manequim vestido com a farda de comandante da Varig decorando o local. O comandante então pediu para ver de perto a farda, e quando leu a etiqueta, tinha um nome escrito: Gilberto Salomone. Senta que lá vem história. Se você gostou desse shorts, aproveita e clica no botão Valeu Demais aí embaixo.